A paz de Deus, mais uma linda semana começando e mais uma palavra ao coração. Vamos ler Isaías 43, versos 13. Ainda antes que houvesse dia, eu sou, e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Agindo eu, quem impedirá? Essa palavra é muito linda e muito verdadeira. Não há quem possa impedir o operar do Senhor. Não há o que possa se esconder do Senhor. E não há quem possa escapar das mãos do Senhor. Como está o seu coração hoje? Está atribulado? Como está sua mente perturbada? Saiba que Deus age. Ele age, e agindo Ele, não tem quem impeça. Continue buscando, continue orando. Agindo Deus, quem o impedirá? Ninguém. Porque ainda antes que houvesse dia, Ele diz, eu sou Deus, eu sou o Criador, eu sou o dono de tudo. Eu posso fazer o seu milagre. Então, não se preocupe. Não turve os vossos corações, mantenha-se firme na presença do Senhor. Mantenha-se crendo no teu milagre. Não deixe o inimigo dizer que não tem mais jeito. Não deixe o inimigo dizer que não tem mais solução. A solução é Deus. É Ele que cuida dos seus caminhos. É Ele que cuida da sua vida. É Ele que está operando o seu milagre. Não se preocupe. Ai, mas aconteceu isso, meu Deus, agora não tem mais jeito, quanto tempo, olha, está acontecendo isso, a pessoa está feliz, a vida está nova, está tudo diferente. Agindo Deus, quem o impedirá? Há alguém que possa impedir o operar do Senhor? Não há. Na sua palavra está escrito, Isaías 43, versículo 13, antes que houvesse dia, eu sou. Ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Agindo eu, quem o impedirá? Ninguém. Ninguém impede o operar do Senhor. Por isso vemos tantos milagres, tantos prodígios, tantos corações arrependidos. Porque é o Senhor que opera, é o Senhor que transforma, é o Senhor que entra no coração endurecido, é o Senhor que tira a venda dos olhos, é o Senhor que faz escutar a sua palavra e seguir os seus caminhos. É Deus que transforma. Então, se é Ele que faz, não corra atrás daquele que não te dá valor. Não se preocupe com aquele que se foi. Apenas siga a Deus, que Deus conhece teu coração. Ele te conhece desde o ventre da sua mãe, Ele te conhece porque Ele te criou, então Ele conhece você verdadeiramente. O que está no seu coração, o que está na sua mente, Ele conhece. Então siga a Deus, creia, louve, agradeça, agradeça o milagre, independente do que está acontecendo, independente do que aconteceu, pois agindo Ele, quem o impedirá? Amém? Que tenham todos uma linda e uma ótima semana.